Ei! Estou meio perdido. Talvez me possas ajudar. Desculpa, estás perdido? Sim. Estou à procura da estrada para Belknap. E não há muitas placas por aqui. Vá lá, só podes estar a gozar comigo. Não. Que foi? O que foi? Ah, boa. Só me faltava esta. Isto é demais. Isto é demais. E essas indicações? O quê? Peço desculpa, eu não sei onde é Belknock, Belknack, Belknee, Belknap? Belknap, é isso. E eu não sei onde fica. Não te consigo mesmo ajudar, desculpa. Então é um não. É um não. Ok, bem. Obrigadinho. Hey! Ok. Precisas de boleia? Sim, dava jeito. Obrigada por finalmente ofereceres. Chamo-me Sarah. E eu, Deacon. Oh, bem, desculpa, sujeito. Não sei como é que esta geringonça... É isso, é só passares a perna por cima. Ok. Isso. Assim, desta maneira. Uou! Ok. Já estou. Segura-te bem. Muito obrigada. Na boa. É que aqui não se apanha nada e... Bem, até apanhas. É só ires ali ao Crazy Willis. Tens lá... Não, estava a falar do sinal do telemóvel. Eu percebi. Sim, claro. Enfim. O que traz uma rapariga como tu a um sítio destes? Sabes, estou sempre a perguntar isso a mim mesma. Faço uma investigação, tipo, estudo coisas. Obrigado, não sabia o que era investigação. Desculpa, estudo plantas. Estudas plantas? Yeah. Estás bem? Sim, eu só... Oh. Oh, Jesus, foi por pouco. Ei, certeza que estás bem? Sim, estou bem, eu só... Oh, meu Deus. Ei, já tenho rede no telemóvel. Olá. Sim, estou bem, eu só... O carro que me deste é uma bela merda. Preciso de um reboque. Estou... não sei, algures... não sei onde Estrada estou. Estrada 42. Estrada 42? Sim, uns 2 quilómetros. Ok, vemo-nos quando chegares. Amy, levo-te até ao teu carro. Podemos esperar pelo reboque. Eu... eu não sei. Bem, ok. Quando aqueles tipos voltarem, vão ter muito prazer em dar-te boleia, por isso. Ok, está bem. Ok, eu só... Dá-me só um segundo. Devem chegar a qualquer momento. Ok, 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 que se lixe, bora. Mas vai com mais cuidado desta vez, ok? Não estavas perdido, pois não? Bem, depende da perspectiva. A minha ex acha que eu estou perdido há anos. Olha, mas orientas-te muito bem por aqui.
Então tu não és daqui? Não, sou de Seattle. A empresa onde trabalho, eles abriram um laboratório aqui. Portanto, cá estou eu, no meio do nada. Para investigar plantas? Exato, já te tinha dito, esqueci-me. Sim, a empresa onde trabalho, eles colaboram com uma firma de bioengenharia e algumas das plantas que eu estudo são mesmo raras e, por acaso, crescem aqui. Essa deve ser a melhor história que já ouvi. Ah, mas que raio. Lee, temos companhia. Esperto, então, Will, hein? Temos aqui. Foi como um tarturão, hã? Isso! Ah, bate-lhe mais! Estás a gostar, Motá? Vá, anda! Não és assim tão durão, não? Tu não aprendes? Devo ver isto não, o dia todo. Sim! Boa! Ele aprende. Vamos dar-lhe uma lição a sério. Então, vá lá! Mostras. Oh, que lixo, meu! Vou vazar! Calma, calma! Vaza, foda-se! Vaza! Oh, meu Deus! Não, não! Oh, meu Deus! Ei! Peço desculpa, eu nem sei como! Estava só à procura na tua mala e não faz mal. Oh, meu Deus, eu podia ter matado alguém! Bem... Oh, merda! Pois, mas primeiro tens de apontar a arma nunca para eles. Nunca tinha feito nada assim, eu vi... Eu vi, já passou, já vi passou, a arma na tua mala embora. E eu tentei ligar à polícia, mas não, não tinha que tracinhos, não que tinha que rede... Eu não vou sair daqui até que o teu amigo chegue. Ok. Agradeço. Eu nunca tinha feito nada assim. Enganaste-me bem. Achas? Temos escada de snipers. Ah, porra! Gajos partam agora não! Caiu! Sniper do raio.
está. Alguém no portão. Abre o portão. É um vadio. Hã? Como vai isso? Parece que tens aqui algumas orelhas. Sim, há um vadio ou dois. Há um vadio. Olá, do que precisas? Então, o que se passa?